Carla, inicialmente eu gostaria de saber como é que está o funcionamento do centro cirúrgico do hospital, uma vez que já foi disponibilizado o atendimento à população, até os dias atuais, em médias, quantas cirurgias aqui já foram realizadas nesse centro cirúrgico após o mesmo estar em plena atividade? Boa tarde. Boa tarde a todos. Nós estamos em pleno funcionamento com mais de 100 cirurgias pleiteadas aqui no nosso município. Cirurgias essas que eu deixo bem clara para todos: histerectomia, vesícula, oforectomia, hérnia, umbilical, inguinal, vasectomia, hidrocele, varicocele, fimose e, se necessidade, amputação de membros. Nós temos aqui dois cirurgiões. Equipe cirúrgica, nós temos obstétrica, nós temos Dr. Raimundo, Dr. Cristóvão e Dr. Luciano. Equipe de cirurgia geral, nós temos Dr. Tiago, Dr. Pedro e Dr. Luciano. Carla, para a população que precisar se submeter a um procedimento cirúrgico dos quais você citou, qual a orientação que uma pessoa deve marcar uma cirurgia como essa? Ela vem ao hospital ou procura o posto de saúde? Como é que é feita, então, essa regulação dos interessados? Paciente que necessita se submeter a um procedimento cirúrgico, ele será encaminhado do próprio PSF. O PSF vai solicitar todos os exames pré-operatórios, raio-x, ECG, do qual todos os exames são realizados aqui na unidade. Após essa solicitação, os exames estão todos prontos, a pessoa, o paciente, será avaliado pelo próprio cirurgião. Porta de entrada aí, no caso, é o posto de saúde. Posto de saúde, é a primeira porta de entrada. Solicita o encaminhamento, a solicitação dos exames, realiza aqui na unidade, deixo bem claro, todos os exames serão realizados, é realizado aqui na unidade. Carla, em relação a dias em que acontecem cirurgias, elas acontecem qualquer dia da semana, ou há um dia específico em que esses procedimentos estão acontecendo aqui no hospital? Pronto, nossas cirurgias são realizadas dia de segunda, que eu esqueci até de citar, que é uma das cirurgias muito importantes, que é cesárea, estão sendo realizadas aqui na unidade. E dia de quinta-feira são realizadas as cirurgias geral. Uma informação de antemão, já estou te deixando aqui, é a questão que todas as gestantes que parem aqui na unidade, elas já vão sair com registro do seu bebê. Ponto mega importante. Nós esperemos o cartório agora aqui na unidade. Essa questão do cartório já é uma lei, né? Que inclusive já dá essa obrigatoriedade ao hospital de fornecer essa certidão de nascimento, né? Pronto, exatamente. Até então não tinha aqui, graças à gestão. Doutora Gorete fez questão de trazer o cartório aqui, agora iniciar a partir de segunda-feira. Carla, e aproveitando a oportunidade, como é que está o funcionamento do aparelho de raio-x do hospital após o processo de instalação, de testes? A população já dispõe desse serviço aqui na unidade? Em pleno funcionamento. Pacientes que necessitam realizar raio-x, basta ir no próprio PSF, solicita através da avaliação médica e realiza aqui na unidade. Paciente vítima de acidente, do qual realizado no mesmo horário. Raio-x 24 horas de domingo a domingo, deixando assim a população mais tranquila. Agradeço a você, Carla, pela sua entrevista ao Jornal Integração. Um abraço a todos e, precisando, estamos aqui. Repórter Michael Rios.